assim, constante. Mas ele não iria subir, não iria subir porque não teria pra onde subir. Se fosse só dois fios assim, na horizontal, iria acontecer justamente isso aqui, ó. Eles iriam subir fazendo uma forma de um arco, mas isso aqui de um tamanho bem pequeno. Quer dizer, ia depender da potência, da distância. Mas no caso ele não iria subir até se extinguir. Alex, what are you doing?
para o lixo. Olha o funcionamento. Estamos encerrando a nossa feira amanhã às 10h30 com a presença de todos os participantes da feira, onde receberão um certificado. Falará no momento o senhor diretor da escola técnica, professores da coordenadoria de ciências, encerrando assim um evento com a muita participação de alunos desse educandário e de outros educandários da nossa capital. Que contém glicose, hidróxido de sódio, azoto, metileno e água. E ela reage quando a gente agitação das moléculas, ela vai mudar de cor. Ela vai mudar de cor. E de acordo com o tempo proporcional que eu agitei, ele vai passar para voltar ao estado normal. Porque ele reagiu quando eu sacudi, agitei, ele reagiu. Depois reagi. Quando eu parei, ele está reagindo nesse sentido contrário para poder voltar ao normal. Esse é o exemplo de uma reação reversível. Você pode ver que ela mudou de cor com a cor da agitação das moléculas e voltou à cor normal. Quando eu parei agitar. Como vocês podem ver, ela vai voltar normal. Se eu mexer pouco, ela vai passar pouco tempo para voltar. Ela vai reagir ao contrário, pouco tempo para voltar a cor normal. Porque eu agitei pouco. É proporcional ao tempo que eu agi. Quanto mais eu agitar, mais tempo demorará para voltar ao estado normal. É um exemplo de uma reação reversível. Thank you.